O dono de um restaurante quer saber de onde vêm os seus clientes. Um dia ele decidiu reunir dados sobre a distância em quilômetros que as pessoas viajavam até ao seu restaurante. As pessoas indicaram as seguintes distâncias. Então aqui estão todas as distâncias percorridas. Ele pretende criar um gráfico que lhe permita compreender a dispersão das distâncias. Esta é a palavra-chave, dispersão ou variabilidade no conjunto de dados. A dispersão das distâncias e a distância mediana. Distância mediana. A distância mediana que as pessoas percorrem. Que tipo de gráfico deverá ele criar? A resposta ao tipo de gráfico que ele deverá criar poderá ser um pouco mais direta do que, na verdade, a concepção do próprio gráfico, que também iremos fazer. Mas ele está a tentar visualizar a dispersão da informação, a dispersão deste conjunto de dados. E, ao mesmo tempo, ele quer saber a mediana. Então, que gráfico capta essas duas informações? Bom, é um diagrama de extremos e quartis. Então, vamos tentar desenhar um diagrama de extremos e quartis, e para fazermos isso, necessitamos de descobrir a mediana e depois a mediana dos dois conjuntos de dados que obtivermos, que serão Q1 e Q3, quartil 1 e quartil 3. E sempre que estamos a tentar obter a mediana de alguma coisa, é necessário ordenar os dados. Então, vamos começar por tentar ordenar os nossos dados. Qual é que é o número mais pequeno que temos aqui? 2. Então, marcamos este, depois temos aqui outro 2, já temos todos os 2, e depois temos este 3, mais este 3, acho que já temos todos os 3, depois temos este 4 e este 4, não parece haver 5, não, temos algum 6, sim, temos este aqui, parece ser o único, e alguns setes temos aqui, e agora reparo que me escaparam estes dois uns. Vou colocá-los aqui atrás no conjunto de dados. Então, ambos os uns estão aqui. Então tenho uns, tenho dois, tenho três, tenho quatro, tenho um seis, tínhamos aqui um sete, que entretanto não escrevi. Temos um oito, não temos nove, temos um 10. Temos um 11, existem ai, 11 e não 12, não temos 12 nem 13, temos aqui um 14, depois um 15 e a terminar o 20 e o 22. Então ordenámos todos os nossos dados e agora deve ser relativamente fácil descobrir o valor que está no meio dos nossos dados e que corresponde à mediana. Então, quantos valores é que temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 valores. O número do meio, que divide este conjunto de dados ao meio, será um número que tem 8 números maiores do que ele e 8 números menores do que ele. Então vamos pensar sobre isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui o número 6 é maior que 8 dos valores. E se fiz os cálculos corretamente, deverá ser mais pequeno do que oito dos valores aqui escritos. 1, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, de facto, 6 é de facto a mediana. 6 é de facto a mediana. Agora, quando utilizamos o diagrama de extremos e quartis, quando estamos a tentar construir um diagrama de extremos e quartis, a convenção é. OK, temos a nossa mediana, que essencialmente está a dividir o conjunto de dados em dois conjuntos de dados, em duas partes igualmente numerosas, e agora vamos calcular a mediana de cada um destes dois conjuntos. E a convenção diz-nos que agora excluímos a mediana. Ficamos só com os dois conjuntos entretanto criados. Por vezes as pessoas deixam lá a mediana, mas a convenção diz para excluir e observar separadamente este conjunto e observar separadamente este outro conjunto. Se olharmos para esta primeira parte dos dados, para os números à esquerda da mediana, qual é a mediana destes números? Bom, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito valores, então iremos ter dois números ao meio. Os dois números ao meio são este 2 e este 3. Três números menores que estes dois e três números maiores do que eles. E então, quando estamos à procura da mediana e temos, assim, dois valores ao meio, fazemos a média destes dois números. Então, a média de 2 e de 3 é 2,5. Ou podemos dizer 2 mais 3, que é igual a 5, e que, a dividir por 2 é igual a 2,5. Então aqui temos a mediana. A mediana desta primeira parte dos dados, dos dados à esquerda da mediana, 2,5 também é chamado de quartil 1. E depois o valor ao meio da segunda parte dos dados, dos dados à direita da mediana, mais uma vez temos oito valores. Então os nossos dois números do meio são este 11 e este 14. Então, se fizermos a média destes dois números, 11 mais 14 é igual a 25. E a meio caminho entre os dois temos 12,5, que também é chamado de quartil 3. Então, 12,5 é exatamente a média de 11 e 14. E já temos toda a informação que necessitamos para desenhar ou criar o nosso diagrama de extremos e quartis. Deixem-me desenhar uma reta numérica. Esta é a minha reta numérica, e digamos que tenho aqui o zero. e tenho que me certificar que chego até o 22 ou além do 22. Então, se aqui for o zero, digamos que aqui é o 5, o 10, o 15, o 20, 25, 30 e talvez o 35. A primeira coisa em que queremos pensar, e existem várias maneiras de desenhar isto, mas podemos começar por pensar sobre o retângulo ou a caixa do diagrama de extremos e quartis. Essa caixa representa os valores que estão ao meio do nosso conjunto de dados depois de ordenados. Então está essencialmente a tentar representar, a tentar representar estes dados. Os dados entre os dois valores, entre as medianas das duas metades, Q1 e Q3, de quando dividimos os nossos dados ao meio, em dois conjuntos. Então, isto é a parte que iremos tentar representar com a caixa. Começamos aqui, neste valor mais baixo, este 2,5. Essencialmente, isto é separar o primeiro quarto de valores dos dados do segundo quarto. Vamos colocá-lo aqui. Então isto é 2,5. 2,5 está a meio caminho entre 0 e 5. E depois aqui temos 12,5. 12,5 está aqui entre 10 e 15, a meio caminho de 10 e 15. Então isto é 12,5. 12,5 separa o terceiro quarto de valores dos nossos dados. E depois a nossa caixa, o nosso retângulo, tudo entre. Isto corresponde aos números que estão ao meio do nosso conjunto de dados. E aqui queremos mostrar a mediana. É uma das coisas a que pretendemos responder. É uma das perguntas que o proprietário do restaurante quer ver respondida, ao saber de quão longe as pessoas viajam, desde suas casas até ao restaurante. Então a mediana é 6. Podemos desenhá-la aqui: 6. É já aqui, está nesta mesma cor rosa. E depois os extremos do diagrama de extremos e quartis, que nos mostram essencialmente a amplitude dos dados. E então podemos fazer isto numa cor que ainda não tenha sido usada, por exemplo a laranja. Essencialmente é verificar que os números acima do conjunto de dados vão até ao 22. Então os valores vão aumentando até 22, os nossos números vão até 22. E o valor mais baixo é 1. Então, 1. Aqui mesmo. Então, aqui temos. Aqui temos o nosso diagrama de extremos e quartis. E se tiverem um diagrama como este, de uma forma visual, conseguimos imediatamente tirar conclusões. Por exemplo, qual é a mediana? É o valor representado por esta linha no interior da caixa. Mostra-nos o meio. O valor a meio no conjunto de dados depois de ordenados. Um diagrama de extremos e quartis mostra-nos a dispersão de um conjunto de dados, a variabilidade dos seus valores. A amplitude, que é a diferença entre o valor máximo e o valor mínimo do nosso conjunto de dados, também nos informa sobre a dispersão dos nossos dados. Então, o diagrama de extremos e quartis dá-nos uma boa percepção da mediana e da dispersão dos nossos dados.